Começa agora mais um Caixa de Música. E meu convidado de hoje, eu quero te dizer que a voz dele é muito familiar para você, falada ou cantada. E hoje ele vem mostrar o seu décimo álbum, Pedaços. Décimo, pastor? Seja bem-vindo. Muito obrigado, muito obrigado. Prazer meu estar aqui com você hoje, viu, Graça? Olha, eu sabia que você tinha vários CDs, mas eu não sabia que você já estava no décimo. Que Pois legal. é, você não sabe nem minha idade também, viu? 51, quer dizer, quem tem 51 tem o décimo álbum também. E o Kleber está aqui com a gente. Maestro Kleber, você está acompanhando aí? Isso aí. Mais uma vez aqui no Caixa, um prazer. Prazer ter Uma você bênção pra aqui, gente. produzir o CD Pedaços. Isso aí, um privilégio pra mim. Foi muito. O Kleber é meu conhecido de longas datas. Ele é bem mais novo que eu, lógico, né? Tá na cara. Mas Mais uma vez, viu, quando eu pastor? já Isso mesmo. cantava, quando eu já cantava no, nos Arautos, aí o Kleber, já fazia um tempo que eu cantava, o Kleber estava ali começando a vida, né? Bem novinho, meninão, e a gente. Eu ia. As primeiras viagens que eu fiz divulgando Basta Confiar, o Kleber ia comigo, tocando piano junto com o playback, outras vezes sozinho ali e tal. E a gente viajou já desde aquela época. Depois ele veio trabalhar na Voz é Possível e Novo Tempo. Que legal, História vem de longas datas, mal realmente. imaginava você, né, Kleber? Pois é. Legal. E olha, o CD é esse aqui, que tá bonito. Pastor, você saiu bonito também nessa capa, viu? Obrigado, viu? Eu tenho que confessar, tem um Photoshop no meu pescoço aí, viu? Pastor Fernando Iglesias, esse é o CD, lançamento da gravadora Novo Tempo. Tá numa super promoção. Não quero falar, mas já falei, tô na promoção. 0300-789-1111, ou você pode adquirir o seu novotempo.com/gravadora. Isso aí. E o CD para você participar hoje e concorrer, tem três jeitos. Ou você liga para 0 operadora 12 21 27 30 10, é um jeito. Ou nas redes sociais, ele já deu a dica aqui. Você tem que responder pra gente. Qual é o primeiro álbum do pastor Fernando Iglesias? Ele falou que se você prestou atenção, ele acabou falando. Então você pode fazer isso via Twitter, manda Falar onde. de novo, não. Não, né, pastor? Aí vai estar moleza demais. Aí você pode participar via Twitter, manda seu beijo, seu abraço, fala de onde você está assistindo. Arroba Caixa de Música, não esquece de colocar hashtag Caixa de Música, tudo junto, sem acento. E pelo facebook.com/caixa de música, curta lá na nossa página e veja como participar. E antes de dar início aqui ao nosso programa, eu quero te avisar do desafio do Caixa dessa semana via Instagram. Você já colocou sua foto? O desafio dessa semana é: essa é minha vida. Coloca uma foto que tem a ver. Tenta ser criativo, né? Tenta sair do lugar comum. Coloca uma legenda bacana, não deixe de participar e coloque a hashtag Desafio do Caixa, beleza? Pastor Fernando, antes da gente começar a conversar, eu quero que você. Pedaços que vai começar? Pedaços, é o tema do disco que a gente vai abrir Vamos lá. Essa a música é caixa o de tema música. do disco. Ela é uma música do Gabriel e do Lucas, né? E Que é que já tinha sido linda. gravada pelo Gabriel lá no disco do coral do UNASP, do Campus Engenheiro Coelho e tal. Sabia que eu já tinha ouvido ela em um lugar? Todo mundo sabe, eu já ouvi em algum lugar e tal. E foi muito bem gravada lá, então foi um desafio para mim gravar aqui É também. muito bonita, essa letra é linda. Mas com meu filho que cantou lá, eu digo, agora vou cantar também, então. Triste estou por ter perdido a inocência pura que vivi, pedaços que de mim caíram, pareciam ter caído no vazio. Mas Deus ouviu quando eu clamei, quando pequei, é feliz quem já chorou ao que é pecador ao
longe caminhei sem ter Deus. Até o respeito próprio eu pedi, tentando procurar saídas. Na mesma armadilha eu caí, mas Deus ouviu quando eu clamei, quando pequei. É feliz quem já chorou ao que é pecador ao clamar pelo perdão. Meus pedaços Deus juntou, e a fórmula de vida que resiste à tentação é buscar sua palavra, se render em oração. Eu nem mesmo tenho forças pra enfrentar quem já perdeu. Minha armadura é já chorou ao perceber que é pecado ao clamar pelo perdão. Meus pedaços Deus juntou. Essa música é linda, eu tava ouvindo essa música de manhã e eu fiquei emocionada, porque eu acho que tanta gente, assim como eu já me senti, de perder a inocência que fala no início da música, né? E dá a impressão que quando você perde a inocência, você nunca mais vai ser o mesmo. E aí, eu achei tão lindo como o Lucas escreveu, né? Que Deus pode... E eu achei perfeito que depois, você não vai cantar essa música, pelo menos agora... você vai cantar no terceiro bloco, A Noiva. Mas eu, quando ouvi pedaços, tem tudo a ver, né? Deus vem, vai resgatar a sua noiva, vai restaurar. Se eu não me engano, no livro de Oséias, que ele fala que ele vai dar essa noiva a inocência que ela tinha nos tempos de mocidade. E é muito bonito isso. Por causa da história de Oséias, né? Uhum. E tem muito a ver, por exemplo, a noiva, a Nova Jerusalém, né? Que Jesus se encontrou com ela, né? Ele está com ela agora. Jesus veio se encontrar com ela lá em 1844, quando aconteceu o clamor da meia-noite. Uhum. E a gente fica pensando, eu ficava pensando, mas que coisa interessante. Jesus, o noivo, veio se encontrar com a noiva é a Nova Jerusalém. Não sou eu a noiva, não, uhum, é a igreja. A noiva é a Nova Jerusalém, mas quem é que faz uma cidade? São as pessoas, uhum, né? Então, ele já tem lá uma igreja que está lá, que é só a primícia, ou são só as primícias daquilo que vai ainda. Quem são? Enoque está lá, Moisés está lá, né? Aquelas pessoas que ressuscitaram quando Jesus ressuscitou, uhum, são as primícias, né? E nós vamos nos unir para formar essa noiva completa, né? Lindo. Aliás, você faz... essa série que você faz é bastante conhecida, né? Hoje eu estava procurando lá uma música para colocar no Facebook do Caixa, e vi lá, Fernando Iglesias dá muito clamor da meia-noite, que é um assunto que você tem. A gente já está na quarta temporada, já fez a quarta, vamos para a quinta agora, no segundo semestre.
inclusive, está disponível. Se você ficou curioso, está disponível para você assistir lá no YouTube. Pastor, quando é que vocês começaram? Como é que se chamou o Clebão e começando? Vamos fazer um CD? Quando do período de início de... Como que eu falo? O início, as ideias e tal, até terminar de gravar o projeto. Quando é que foi isso? Ano passado? Vamos conversar, Kleber. Foi ano passado, né, Fernando? Foi no ano passado, nós começamos... sentamos lá, vimos o repertório, que a gente tinha, que não tinha. Começamos a ir atrás, conversar sobre essas coisas e ver arranjo, né? Porque os arranjos ficaram com o Kleber, né? Uhum. E caminhou rápido o projeto, na verdade. Ele não foi enrolado, assim. Porque tem projetos assim, que você começa a fazer, daí demora um ano para fazer. Esse não muda. Foi... Esse durou uns 3 meses, eu acho, né, Fernando? Para começar e terminar o projeto, assim, foi tudo bem rapidinho, organizadinho, certinho. E a escolha desse repertório que já... Ah, sensacional, né? Tem um menino aí, que eu até esqueci o nome dele. O Vitor Queiroz. O Vitor, que foi uma novidade sensacional, super bênção para o projeto. Até perguntei dele, porque tem 3 músicas Isso, dele, tem, né? Tem canções lindas dele, São muito duas legal. Músicas do Gabriel e do Lucas. Isso. Iglesias, tem a música que é linda do Daniel Salles também, Quando o Espírito Soprar. Tem do Jader, uma parceria sua com o Gabriel, tem música do Jader, do Silmar, e 3 do Vitor, e tem também esse Daragô, episódio de Oliveira. Novo também, né? Novo também, nunca tinha ouvido. O pessoal não conhece. Essa daí foi a última música que entrou no disco, a gente estava lá, tinha uma música que a gente vai, não vai. É do pessoal do Sul, né, Fernando? Do Sul, tive lá no IACS, né, nosso colégio internato lá perto de Porto Alegre, e um grupo cantou, né? Uhum. E eu ouvi aquela música, achei linda. Era do primeiro CD deles, o pessoal conhece bem lá no Sul, mas no resto do Brasil, não tanto, né? Uhum. E eu pedi, e como eles estão lançando o segundo CD agora, eles deram a do primeiro para mim. Eu não pedi a do segundo, talvez dessem também, né? Mas eles me deram essa música. Que foi a última música, assim, a derradeira, né? Acabou que ela ficou bonita, grandiosa, foi bênção também. Linda, olha, o CD, ele vem com playback também, são 10 músicas. Lembrando que tem aqui uma música, a última música do Jader, e o seu último, o seu penúltimo disco, né? Tinha uma música, a música Tisla era do Jader também. É isso mesmo. E essa música é muito, muito bonita, tem uma orquestra muito linda também. Ela foi também colocada no filme do Bullion. Ah, né? Já saiu o filme? O filme saiu, a divisão andou promovendo o filme, mas ele está disponível também, esse filme. É um filme que fala a história de alguém que estava na igreja, saiu e voltou. E essa música se chama Arrependido, uma música muito bonita. Vamos cantar agora, Quando o Espírito Soprar. Quando o vento do Espírito soprar, uma chama viva vai aparecer. Nossos filhos e filhas irão profetizar. Os nossos velhos sonharão e a igreja mudará. Quando a comunhão for a arma principal e a rotina desses nossos dias sair do seu normal, descerá sobre nós o fogo do Espírito, viveremos o Evangelho e Jesus Cristo vai voltar. Por que será que ainda não aconteceu? Por que razão não temos fogo a queimar, pecados escondidos, uma fé adormecida, mandamentos que insistimos em quebrar? Por
razão. Por que será? Temos tudo nas mãos, mas não há fogo no altar. Mas quando o vento do Espírito soprar, uma chama viva vai aparecer. Nossos filhos e filhas irão profetizar. Os nossos velhos sonharão e a igreja mudará. Quando a comunhão for a arma principal e a rotina desses nossos dias sair do seu normal, descerá sobre nós o fogo do Espírito. Viveremos o Evangelho. Jesus Cristo vai voltar. Viveremos o Evangelho. E Jesus Cristo vai voltar. Você está assistindo Fernando Iglesias aqui no Caixa de Música. Foi só o começo, ainda tem mais dois blocos. Não sai daí, que a gente já volta. De volta com o Caixa de Música. A gente aqui com o pastor Fernando Iglesias, que ontem teve no consultório de família. Foi bom, pastor? Estive lá. Você, passei Maricel, por uma consulta lá. É, teve uma consulta da lei de... Maricel e eu. Deu. Tá tudo ok com tá vocês? Tá tudo ok, tudo aliás, ok. Aliás, é bom, eu achei bonito aqui, e o meu produtor aqui me lembrou no ponto, e eu achei bem bonito, que esse CD foi dedicado a Maricel. Foi. E tem gente que pensa assim, nossa, depois de tantos anos de casado, ele tá dedicando um CD pra... Eu achei isso tão bonito, pastor, porque é como se... É, depois de tantos anos, ainda é uma novidade. É porque Salomão fala lá em Cantares, né, no capítulo 5, que o amor e a paixão explodem como chamas. Então, ele não deixa a paixão de lado. Não é aquela paixão pueril, egoísta. Uhum. É a paixão que vai mantendo você amando e apaixonado. Então, essa é a receita dele. Que coisa linda. Olha, CD Pedaços, você, para concorrer esse CD, você pode ligar para a gente, 0-12-21-27-30-10. E nas redes sociais, Twitter e Facebook, me diz, tem um monte de gente que está acertando, não sei se está acertando mesmo, ou tem gente que até falou o ano, 92, ou se está copiando, mas está valendo. Você participa e a gente quer saber qual foi o primeiro álbum do pastor Fernando Iglesias. Então, não deixe de twittar. Vou colocar lá no Facebook pra gente. E lembrando que esse CD é uma novidade da gravadora, você pode entrar e adquirir o seu, novotempo.com/gravadora, ou ligar para 0300-789-1111, tem uma promoção boa demais. Pastor, eu perguntei aqui pro pessoal se tinha alguma pergunta para você. E aí, tem algumas perguntas que tem que ver com seu ministério de orador, de cantor, né? Aí tem uma pergunta que eu acho muito injusta, que é qual que você gosta mais? Aí, a gente aqui conversando no intervalo, eu vou transformar essa pergunta numa outra. Quando é que começou? Se pregar sempre foi tão natural quanto cantar? Se surgiram as coisas na mesma época, né? Cantou primeiro, pregou primeiro, como é que foi isso? Bom, eu comecei a cantar mais ou menos na época que comecei a pregar, porque foi quando eu fui para Sorocaba, aí o pessoal adolescente assim, como eu, né? Uhum. E eles participavam muito na igreja. A Maricel era pianista de um grupo que tinha lá.
E a gente começou a namorar eu comecei a cantar, descobri que eu cantava. Uhum. Ia para a igreja, Como assim descobriu que cantava? Não sabia? Ou não. Não levava a sério? Não, não sabia, porque eu nunca cantava na igreja. Uhum. Ali que eu comecei, né? Entendi. Então aí, de repente, apareceu um solinho, uma beiradinha de um solo de uma música do grupo para mim. Aí eu ouvi minha voz, até achei interessante, no uhum. meio da coisa lá. As pessoas começaram a falar, então eu comecei a ensaiar com ela sozinho também. A gente ia para a igreja antes, ela tocava, ligava o som da igreja para cantar no microfone uhum. também, sentia a voz. E nessa época eu fui desafiado também, fui levado lá para um curso de líderes e deram para a gente um projetor de slide de presente, era coisa de última geração, você põe um slide aqui, empurrava para lá, tirava ele daqui, põe aqui, empurrava para lá. Era uma coisa linda, né? Passar, aquilo era um negócio fantástico. E aí eu não queria perder, mas disseram assim, ó, é seu, mas você tem que fazer uma série de evangelismo. Uhum. E eu tinha que pregar. Então, a igreja lá foi maluca o suficiente para me alugar um salão, uhum. onde tinha sido um cinema pequeno, e fomos para lá, aquele grupo musical, para fazer a série. E eu era o orador daquele negócio. E qual era a série? Você lembra? E a Maricel passava, assim, os slides. Qual era a série de conferência? Lembra o tema? Não me lembro, mas era copiada de alguém. Alguém era alguma coisa da Voz da Mocidade, uhum. que eu ia seguindo os esqueminhas dos sermões. Ela ficava no slide, assim, até eu fazia assim, ela passava o slide. E você ficava nervoso para pregar no começo? Passou? Muito. Você quer ver, então? Ah. Fazia assim, ela passava o slide. E uma vez um menininho, no terceiro dia, sentou na frente e ele começou a fazer assim, ó. E ela foi passando todos os slides. E eu tão nervoso que eu nem para dizer assim, ó, tem um menino aqui, imagina. Eu me perdi todo, o slide passou todinho e eu estava no começo do sermão ainda. Mas as duas coisas aconteceram juntas. Assim, foi junto. Eu sempre dei preferência mais para o meu ministério pastoral do que para o musical. Uhum, uhum. Então, eu costumo dizer que eu não sou cantor, eu sou um pastor que canta. Uhum. Aí eu prego e canto também e tal. E sempre na minha vida, nas escolhas que eu fiz, sempre preferência para o ministério pastoral. E Deus me possibilitou da música vir junto até hoje. Mesmo eu não podendo hoje ir para todos os lugares ainda, poder gravar o 10º disco. Que coisa maravilhosa, né? Então, você vai cantar agora Céu e Mar, que isso. É do Gabriel... É essa música, eu vou cantar, depois tá. A gente fala um pouquinho sobre ela, tá bom? Deixa eu só fazer um negócio, como foi esses dias aí, sábado passado, o Dia Internacional da Mulher? Uhum. Então eu vou fazer uma homenagem, dedicando essa música que eu fiz para a minha esposa, para a Maricel, vou dedicar a todas as mulheres que estão assistindo Caixa de Música. Deus fez o mar, um azul de imensidão, onde o vento leva um barco em solidão. Deus fez o céu, onde o vento faz canção, passarinhos a voar. Deus casou o céu com o azul do mar, onde estrelas vão brincar. No horizonte o céu beijou o mar, e nada pode separar céu e mar. Oh, céu e mar. Deus me deu você como deu o céu pro mar. Céu e mar, oh, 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 oh. Mar e céu Deus fez e me fez pra eu te amar. Deus fez você, seu sorriso é como a praia, que moldura o mar num dia de verão. Deus me criou como o céu que envolve o mar, fez as nuvens pra enfeitar.
Deus casou o céu com o azul do mar, onde estrelas vão brincar. No horizonte o céu beijou o mar e nada pode separar céu e mar. Oh, hey. Fez pra eu te amar. Quando a noite chega e envolve o ar, o céu reflete a lua lá no mar. Céu e mar. Deus me deu você como deu o céu pro mar. Céu e mar. Oh, oh, oh. Mar e céu Deus fez e me fez pra eu te amar. Ah, que coisa linda. Eu fiquei aqui com cara de bobinha. Coisa linda. Essa é a declaração de amor, né? Lindo demais. Tinha tudo para ser brega essa música, não tinha? Uma música feita pelo marido para a esposa com o nome da mulher na música. E não ficou. Quem manda ela ter esse nome que tem, né, dois, mar e céu, duas coisas... Nossa, o meu telefone que caindo do bolso. É duas coisas tão imensas, né, que tem a ver com o amor de vocês. Coisa linda. Super musicais, né? Super. Céu e mar funciona super legal. Era para ser, né, essa música? Era para ser. Essa música provoca dois efeitos. Um positivo para mim, que acumulou milhagens com a minha esposa, para mim. Já tenho o perdão de vários defeitos que vai acontecer no futuro. O segundo é que para você, marido, em casa, a tua mulher vai cutucar e dizer assim, para mim você nunca fez nada. Né? São os dois efeitos. Aí ele vai olhar, você não tem esse nome poético. Mas, pastor, vocês namoram desde a adolescência. Você lembra a idade que vocês começaram a namorar? 16. Aliás, 16 eu tinha 16 incompleto ainda, de 15 para 16. É lindo, né? Uma vida inteira juntos. É, é um namoro de outra época. A gente se encontrava na igreja, da igreja ia para casa dos pais ou para minha casa, pois, né, cada um na sua casa é um namoro onde da mão era uma coisa emocionante, né? Então, é aquele namoro longo assim. Depois eu fui fazer teologia, eu ficava em São Paulo, ela ficava lá em Sorocaba e tal, até a gente casar. Foram 7 anos. Coisa linda. Pastor, a próxima música é Tu Me Susterás, essa música... Essa é do Vitor. Essa é do Vitor, né? Vamos lá, então. É o seguinte, vocês vão me perdoar aqui se eu não acertar todas as letras, porque o disco é recente, eu tô aqui exercitando. Me sondas e me conheces, percebes de longe todo o meu pensar. Ó meu Senhor, todos os meus caminhos são bem conhecidos por ti, meu Deus. Soberano Deus, antes mesmo que a palavra chegue à minha boca, inteiramente a conheces, és maravilhoso. Música para o pessoal cantar junto, uma música de louvor. Espero que você cante na sua igreja essa música. Me sondas e me conheces,
percebes de longe todo o meu pensar. Ó meu Senhor, todos os meus caminhos são bem conhecidos por ti, meu Deus, soberano Deus. Antes mesmo que a palavra chegue à minha boca, inteiramente a conheces, és maravilhoso. Pra onde fugiria eu do teu Espírito, meu Deus? Até ali tu me susterás. E se subir até ao céu e a profundeza eu descer, a tua mão sempre susterás. Imagina cantar essa na sua igreja. Cantou essa na sua igreja? Ainda não. Nós estamos guardando as músicas. A única música que eu cantei foi Céu e Mar no sábado passado. Último sábado, Dia da Mulher, dediquei para as mulheres. E aí foi interessante. A música foi correndo e quando coisa assim, Mar e Céu, Deus fez a igreja, tu fez. Oh! Pastor, quantos membros tem sua igreja? Olha, a gente fez uma atualização dos livros lá de secretaria. Uhum. Muita gente muda, não pede carta de transferência, o nome fica lá, mas ela não está mais. Uhum. Então, nós, com isso, nós, depois de um ano averiguando e tal, nós tiramos 600 nomes do livro da igreja. Okay. E ficamos com 2.500. 2.500. É muita gente. Para você que não sabe, pastor Fernando, ele é pastor lá na Igreja Adventista do Sétimo Dia em Curitiba, a igreja central que fica na rua Carlos de Carvalho, 400. Eu quero até aproveitar para dizer para o pessoal que eu quero fazer dois convites. O primeiro é para o lançamento desse CD. Você que é ouvinte da Novo Tempo, conhece a Novo Tempo, mas não conhece a Igreja da Novo Tempo, a Igreja da Novo Tempo está na Carlos de Carvalho. Lógico, muitas outras igrejas adventistas que tem lá, mas no centro, a Carlos de Carvalho, 400, bem no centro de Curitiba, pertinho da Visconde de Naca. Vai ser dia 29 de março. Às 20 horas, lá na Igreja Central de Curitiba. O outro convite é porque você que segue a Novo Tempo, que é ouvinte, está acostumado com a Glaucia, está acostumado com o Ivan Saraiva, com todos a Darleide, com todos os apresentadores de programa, nós vamos ter muitos deles participando de uma série aos domingos à noite, a partir do último domingo de abril. Então, nós vamos ter durante 2 meses... O Arilton, o Ivan, que o Leandro legal. Quadros, a Darleide e outros estarão passando ali pela Igreja Central de Curitiba, pastor, aos domingos à noite. E você é o nosso convidado especial, Verdades para um Novo Tempo. É o nome da nossa série lá. E olha, pode ter certeza que você vai ser muito bem recebido, porque a igreja, apesar de ser super grande, sempre cabe mais um. E é uma igreja carinhosa, um povo receptivo. Carismático, vai ser bom. Eu ainda não conheci ela depois da reforma. Eu vou aproveitar para fazer um convite também, posso, Fernando? Faz o seu convite. Então, com todo prazer. Eu estou na Igreja do Portão, fica na Rua Curitiba. Maranhão, 2220, em Curitiba. E as Pastor Silas, e as quartas-feiras, a partir do primeiro quarta-feira de abril, vai ter uma série de 40 quarta-feiras, certo? Com os apresentadores da Novo Tempo, com os cantores também. Então, se você quiser aparecer, conhecer outra igreja da Novo Tempo, você é muito bem-vindo. E esse é no bairro do Portão. Isso. Legal, a Curitiba está cheia de igreja animada, Boqueirão, Portão, Igreja Central. E falando numa semana geração, essa é fácil para você ir. Quem sabe você não mora em Curitiba, né? Ou não mora próximo, você não vai poder ir nessas que eles fizeram o convite agora. Mas está acontecendo uma muito especial para as mulheres, na web, é online. Então, pega aí o endereço novotempo.com/Só Mulheres, tá aí na sua tela. Darleide tá fazendo às 9 horas da noite. Então não perca, é até sexta-feira, 9 horas da noite. Vamos para um intervalo rápido, depois de tantos convites, a gente já volta. Música.
volta com caixa de música. Eu vou pedir pro meu convidado sortear aqui, por favor, pastor. Vamos ver se... Todo mundo enfia a mão lá embaixo, não enfia? Todo mundo enfia a mão lá embaixo. Vamos pegar bem de cima. Ah. Vamos lá. Quem tava em cima, vamos ver se atende o telefone, porque ontem foi difícil. DDD 84, Nordeste, né? 84, final do telefone 1200. DDD 84, final do telefone 1200. Pegar aqui umas de cima também. Pra, né, se não atender, pegar até uma quarta opção aqui, a gente tem vários hoje. Pastor, eu tô aqui com a revista Princípios, que eu falo dela todo caixa de música. E o pessoal gosta dessa revista, que foi feita já faz alguns anos, né? Já. E pra quem não sabe, foi o pastor Fernando Iglesias, né? Que escreveu, que estudou bastante, que teve a iniciativa de fazer esse projeto, que para a época era bem diferente, ainda é diferente. É. Foi o primeiro curso que a gente fez aqui em revista, em formato de revista. Uhum. Né? Essa revista ela é o quê? Para o pessoal que estuda bastante, que pensa, pessoas que estão em cima do muro. O que eu costumo dizer é o seguinte, tem uma época aí, nós estamos nessa época em que os ateus estão pregando né, o ateísmo. E um deles, bem conhecido, diz assim, o meu livro é para os que estão em cima do muro. Eles não se decidiram pelo ateísmo, nem por Deus. Uhum. Então, eu viso atrair essas pessoas. E essa música, essa revista foi feita para o mesmo público. Para aqueles que estão em cima do muro, não conseguem acreditar naquela história do ateísmo, do acaso, que não faz sentido nenhum, né? Mas também não consegue ter uma certeza a respeito de Deus. Essa revista tem esse enfoque aí. E olha, ela pode ser sua de presente, nossa, aqui para você. Você pode entrar no nosso site, caixademusica.com.br, à sua direita. Você vai encontrar ali a revista, você clica, faz seu cadastro e você pode escrever para Novo Tempo, Caixa Postal 7, Jacareí, São Paulo, CEP 123179070, coloca lá no envelope, Revista Princípios. Pastor, você vai relembrar agora uma conhecida ou você vai deixar ela para depois? Não, vamos relembrar essa conhecida agora. Vamos relembrar? E olha, ela tá no primeiro álbum que a gente vai revelar o nome dele, Basta Confiar, de 1992. Isso mesmo, 1992. Pra Sempre Vou Te Amar é o nome da música. Você sabe cantar comigo. Ao nascer eu ouvi você chorar e pude até sentir seu coração pulsar. Ninguém me viu ali, mas eu te amei e só vou pedir ouça o que direi. Como criança eu pra sempre vou te amar, e se o calor faltar em mim vai encontrar. E quando a idade enfim chegar, não deixe de lembrar. Como criança eu pra sempre vou te amar. Pude ouvir a primeira oração e as promessas sinceras que me fez. Um dia então prostrou-se dizendo que pecou, te dei a mão e o tempo então. Criança, eu pra sempre vou te amar. E se o calor faltar, em mim vai encontrar. E quando a idade enfim chegar, não deixe de lembrar.
Como criança eu pra sempre vou te amar. Como criança eu pra sempre vou te amar. Amém. Eu acho que todo mundo tem uma história com essa música, né? Tava lembrando aqui que essa música foi cantada no dia do meu batismo, quando eu tinha 12 Uau, anos. Que legal. Pelo menino que eu gostava. Uau. Como que esquecer, bacana. Né? É, olha, quem ganhou na híbrida foi quem mesmo, produção? Oi, Elda, tudo bem com você? Você tá na linha? Estou sim, Glaucia. Você fala de onde? Natal, Rio Grande do Norte. Olha que beleza! E como é que tá o tempo aí, Natal? Eu digo pro pastor que ele está vendo, vim aqui. Ô, Elda, você ganhou um CD que eu acho que aí em Natal ninguém tem ainda, viu? Olha só que beleza. Você quer Ave me... Maria, assim que eu vi o pastor, esse CD vai ser meu. Você quer mandar um beijo pra alguém, Elda? Diga a ele que ele vinha sempre aqui, eu tô com saudade. Eu tô com dificuldade de ouvir. Você fala, que tá com saudade do pastor, é isso que ela falou? É isso? É, que saudade do pastor. Obrigado, Elda. Deus abençoe aí, viu? Você matou a saudade hoje, Elda, e ainda ganhou um CD. Ah, matei. Ele que é Ave Maria, pra mim é um pastor especial. Amém, Elda. Obrigado, viu, Elda? Ora por mim, vou estar orando por você hoje. Elda, pastor. Elda, um beijo grande pra você. Obrigada beijo. Pela tua simpatia. E um abraço pra toda a família. Obrigada. Um beijo pra sua família. Que Deus te abençoe. Obrigada pela participação. Oh, que legal, né, pastor? É, isso é bonito de saber que tem tanta gente que tem um carinho grande por você, que ora por você, né? Oh, muito, ainda muito. Hoje fora da TV, assim, e, não tão... E algumas vezes eu oro pra Deus assim, Senhor, porque a luta é difícil, né? Uhum. Eu digo, Senhor, tá muito difícil, mas olha, eu tô com crédito, é porque tem um monte de gente orando por mim, então me põe pra frente aí. Pastor, antes de terminar, você lidera uma igreja super grande, você é um líder espiritual dessas ovelhas aí, enfim... Eu sei que tem muitos líderes que estão nos assistindo agora, e quando eu digo líderes, não estou dizendo necessariamente pastores, mas líderes da sua casa, enfim, você tem um conselho, um segredo? Se você pudesse dividir um segredo com eles em relação a isso? Olha, eu vou falar para eles, né, mas o meu segredo, o meu conselho que eu vou dar é seja autêntico, né? Se... O que você é não está legal para mostrar para os outros, não adianta esconder, eles vão notar mesmo assim. Então seja autêntico e se não está legal, então busca Deus, porque só Ele é que pode mudar essas coisas assim, sabe? Coloca Deus em primeiro lugar e não esquece de reunir a família ao redor de Jesus, assim, todo dia. Um pouquinho, vamos fazer uma oração, chama todo mundo para orar, né? Então, autenticidade... E a liderança espiritual chamando todo mundo para Deus todo dia. Lindo demais. Tão simples e tão verdadeiro. Pastor, você vai estar amanhã no Está Escrito? Você vai cantar adoração, no Está Escrito Adoração, vou né? Cantar. Vai estar no Conexão ainda essa semana também. Então, você que estava com saudade, vai dar bastante para você Overdose. Matar. Overdose. Pastor, que Deus te abençoe. Prazer ter você aqui mais uma vez. Amém. A você também. Obrigado pelo convite, viu? Que Deus abençoe você nos seus desafios, que essa sua a música chegue nos lugares que você não pode estar, muitas vezes pregando, e que ela chegue e faça o trabalho do Senhor, o trabalho do reino amém, de Deus. Amém. Pro reino de Deus. Que Deus abençoe você. Se você perdeu, hoje, 6 horas da tarde, você pode rever desde o início do programa. E amanhã a gente vai ter novo tom aqui. E a gente se despede com que música? A noiva que é a nova Jerusalém. Essa música é cantada para a noiva, para a Nova Jerusalém. E houve luz, a glória de Deus renasceu em ti. Densas trevas e escuridão
cobrem a terra, mas não a ti. Meu coração regozija e se alegra, todo mar se torna a ti. Tu és do Senhor, não te deixou, coroa de glórias, tu és para Deus. Eis que vem o meu Salvador, e as portas eternas podem se abrir. Levante a cabeça aos portais da cidade, para que entre o rei de Israel. Só ele é o Senhor. Vi novo céu, Jerusalém. A noiva adornada está, seu noivo vai encontrar. Ele é a luz, ele é o fim. O noivo é o Criador, também o meu Salvador. Quero voar para o meu lar, chorando de emoção, levado com a multidão, como uma pomba. Para o seu pombal, eu vou. Olha ao redor, todos estes chegando a ti, como nuvens voam no céu, viajam cantando e honrando a Deus. Ele é o Rei da Glória, é o Deus da promessa, é o Santo de Israel. Só ele. A noiva adornada está, seu noivo vai encontrar. Ele é a luz, ele é o fim. O noivo é o Criador, também o meu Salvador. Quero voar para o meu lar, chorando de emoção, levado com amor.